pescoço. Você aperta da força? É o pescoço, porque ele pegou no pescoço. Daí que aguenta dentro do pescoço. Ah, eu, caraca. Então, aí eu, vai. Estala. Pode estalar. Abre. Já é. Aqui, ó. Pega. Já é. Vai, caraca. Vai. Ah, não, eu vou dar e abaixar. Vai, tem que dar, filho. Mano, ele vai chorar. Tu filho, filho, vai. Chora, eu tô aqui. Caralho. Ah, qual é? Vai cantar. Ah, parou.